fé em você para o melhor programa de rádio do Brasil. Que maravilha, muito obrigado. É verdade que você vai para a TV? Ah, imagina que eu vou para a TV. Eu nunca vou sair da rádio, sabia? Aliás, falando nisso, atenção, sabe quem nós temos hoje na rádio? Quem? O Ronald Golias! Meio dia, viu, Aleno? Tchau, obrigado. Obrigado. Oh, meu amor, muito obrigado, viu? De coração, obrigado. Manoel? Silvio! Tudo bem? Já vi que você passou mais uma noite na caravana. Virou. Você tem que descansar, você tá muito cansado, abatido. Pode deixar, senhor. Eu não quero ninguém caindo duro lá no ar. Você é o melhor locutor que eu tenho. Isso, eu tô ótimo.